Rota. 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 Gráfico. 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 Luta. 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 Conectar. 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 Inteligente. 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 Bem-vinda. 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 Maio. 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 Personagem. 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 Mestre. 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 Escritório. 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 Rota. Rota. Gráfico. Gráfico. Luta. Luta. Conectar. Conectar. Inteligente. Inteligente. Bem-vinda. Bem-vinda. Maio. Maio. Personagem. Personagem. Mestre. Mestre. Escritório. Escritório. Advogado. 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 Atrás. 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 Diferença. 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 Bilhete. Bilhete. Bilhete.
Bilhete. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Saudável. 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 Lembrar. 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 Anjo. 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 Fábula. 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 Tor. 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 Advogado. Advogado. Atrás. Atrás. Diferença. Diferença. Bilhete. Bilhete. Um negócio. Um negócio. Saudável. Saudável. Lembrar. Lembrar. Anjo. Anjo. Fábula. Fábula. Tor. Tor. Respeito. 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 Rainha. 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 Pintura. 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 Exposição. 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 Enviar. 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 Leve. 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 E. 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 Facto. Facto.
Facto. Facto. Ausente. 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 Barato. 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 Respeito. Respeito. Rainha. Rainha. Pintura. Pintura. Exposição. Exposição. Enviar. Enviar. Leve. Leve. E facto, facto, ausente, ausente, barato, barato. Subtrair, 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 estranho, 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 estranho. Homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, pobre, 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 pobre. Orelha, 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 orelha. Ninguém, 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 ninguém. Escorrendo, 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 todo, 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 todo. Excelente, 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 excelente. Mãe, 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 mãe. Subtrair, subtrair, estranho, estranho, homem de negócios,
Homem de negócios. Pobre. Pobre. Orelha. Orelha. Ninguém. Ninguém. Escorrendo. Escorrendo. Todo. Todo. Excelente. Excelente. Mãe. Mãe. Osso. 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 Em. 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 Balde. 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 Cuidado. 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 Ciência. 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 Colocar. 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 Elétrico. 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 Programador. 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 Temperatura. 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 Rabo. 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 Osso. Osso. Em. Em. Balde. Balde. Cuidado. Cuidado. Ciência. Ciência. Colocar. Colocar. Elétrico. Elétrico. Programador. Programador. Temperatura. Temperatura. Rabo. Rabo.
Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Máquina. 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 Adiante. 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 Escriturário. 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 Estude. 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 Branco. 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 Bolo. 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 Borda. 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 Barulho. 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 Segredo. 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 Nave espacial. Nave espacial. Máquina. Máquina. Adiante. Adiante. Escriturário. Escriturário. Estude. Estude. Branco. Branco. Bolo. Bolo. Borda. Borda. Barulho. Barulho. Segredo. Segredo. D. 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 Exame. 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 Escorregar. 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 Sepultura. Sepultura. Sepultura.
Sepultura. Importam. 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 Poucos. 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 Caçar. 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 Enquanto. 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 Novo. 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 Nascermos. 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 De. De. Exame. Exame. Escorregar. Escorregar. Sepultura. Sepultura. Importam. Importam. Poucos. Poucos. Caçar. Caçar. Enquanto. Enquanto. Novo. Novo. Nascermos. Nascermos. Tráfego. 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 Imagina. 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 Venha. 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 Suave. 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 Shampoo. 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 Obrigado. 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 Caro. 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 Indiano. Indiano.
Indiano. Indiano. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Tráfego. Tráfego. Imagina. Imagina. Venha. Venha. Suave. Suave. Shampoo. Shampoo. Obrigado. Obrigado. Caro. Caro. Indiano. Indiano. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Meio ambiente. Meio ambiente. Construção. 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 Peru. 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 Mandar. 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 Internet. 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 Resistente. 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 Questão. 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 Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Esquerda. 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 Tigela. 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 Procurar. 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 Construção. Construção. Peru. Peru. Mandar.
mandar, internet, internet, resistente, resistente, questão, questão, fazer compras, fazer compras, esquerda, esquerda, tigela, tigela, procurar, procurar, sonolento, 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 introduzir, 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 flutuador, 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 conjunto, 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 biblioteca, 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 clic, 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 rocha, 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 poluir, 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 ter, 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 baixa, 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 sonolento, sonolento, introduzir, introduzir, flutuador, flutuador, conjunto, conjunto, biblioteca, biblioteca, clique, clique, rocha, rocha, poluir, poluir, ter, ter, baixa, baixa,
círculo, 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 juntos, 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 juntos. Névoa, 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 névoa. Aceita, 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 aceita. Aguarde, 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 aguarde. Ovo, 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 ovo. Em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta. Segurança, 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 segurança. Buraco, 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 buraco. Tigre, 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 tigre. Círculo, círculo, juntos, juntos, névoa, névoa, aceita, aceita. Aguarde, aguarde. Ovo, ovo. Em linha reta, em linha reta. Segurança, segurança. Buraco, buraco, tigre, tigre, nuvem, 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 nuvem. Vender, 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 vender. Informação, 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 informação. Torcer, torcer, torcer,
torcer, poupar, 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 legal, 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 ampla, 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 engenheiro, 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 especial, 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 ventoso, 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 nuvem, nuvem, vender, vender, informação, informação, torcer, torcer, poupar, poupar, legal, legal, ampla, ampla, engenheiro, engenheiro, especial, especial, ventoso, ventoso, mudança, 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 presidente, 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 árvore, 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 passear, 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 somente, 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 relaxar, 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 bola, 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 lojista, lojista,
Logista. Logista. Nebuloso. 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 Opinião. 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 Mudança. Mudança. Presidente. Presidente. Árvore. Árvore. Passear. Passear. Somente. Somente. Relaxar. Relaxar. Bola. Bola. Lojista. Lojista. Nebuloso. Nebuloso. Opinião. Opinião. Passado. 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 Alcance. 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 Choro. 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 Pugar. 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 Histórico. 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 Abelha. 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 Mensagem. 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 Sorte. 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 Masculino. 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 Como. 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 Passado. Passado. Alcance. Alcance. Choro.
choro, pugar, pugar, histórico, histórico, abelha, abelha. Mensagem, mensagem, sorte, sorte, masculino, masculino, como, como. Canto, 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 manhã, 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 manhã. Ordem, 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 senhor, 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 senhor. Honesto, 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 serviço, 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 serviço. Símbolo, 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 durante, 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 durante. Tornar-se, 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 difícil, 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 difícil. Canto, canto, manhã, manhã, ordem, ordem, senhor, senhor. Honesto, honesto, serviço, serviço, símbolo, símbolo, durante, durante. Tornar-se, tornar-se, difícil, difícil,
Plantar. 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 Ganhar. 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 Precisar. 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 Significar. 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 Saltar. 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 Calendário. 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 Outro. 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 Arroz. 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 Razão. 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 Perder-se. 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 Plantar. Plantar. Ganhar. Ganhar. Precisar. Precisar. Significar. Significar. Saltar. Saltar. Calendário. Calendário. Outro. Outro. Arroz. Arroz. Razão. Razão. Perder-se. Perder-se. Velozes. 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 Rosa. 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 Rico. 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 Queimar. Queimar. Queimar.
Queimar. Asia. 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 Ocultar. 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 Sólido. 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 Chão. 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 Caso. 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 Relatório. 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 Velozes. Velozes. Rosa. Rosa. Rico. Rico. Queimar. Queimar. Ásia. Ásia. Ocultar. Ocultar. Sólido. Sólido. Chão. Chão. Caso. Caso. Relatório. Relatório. Diretor. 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 Retângulo. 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 Querida. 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 Feliz. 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 Eletrônico. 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 Soldado. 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 Mês. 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 Cozinhar. Cozinhar.
Cozinhar. Cozinhar. Ferrovia. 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 Construir. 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 Diretor. Diretor. Retângulo. Retângulo. Querida. Querida. Feliz. Feliz. Eletrônico. Eletrônico. Soldado. Soldado. Mês. Mês. Cozinhar. Cozinhar. Ferrovia. Ferrovia. Construir. Construir. Ilha. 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 Claro. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Você. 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 Telescópio. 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 Lição. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Sugerir. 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 Senhorita. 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 Falhou. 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 Ilha. Ilha. Claro. Claro. Todo mundo.
todo mundo. Você. Você. Telescópio. Telescópio. Lição. Lição. Cartão postal. Cartão postal. Sugerir. Sugerir. Senhorita. Senhorita. Falhou. Falhou. Artista. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Alimentação. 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 Seguro. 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 Verifica. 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 Esposa. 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 Sussurro. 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 Cumprimentar. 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 Parede. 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 Caloroso. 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 Artista. Artista. Período de férias. Período de férias. Alimentação. Alimentação. Seguro. Seguro. Verifica. Verifica. Esposa. Esposa. Sussurro. Sussurro. Cumprimentar. Cumprimentar. Parede. Parede. Caloroso. Caloroso.
Avião. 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 Nós. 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 Atividade. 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 Lançar. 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 Museu. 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 Noite. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. 13. 13. 13. 13. Oi. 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 Manter. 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 Avião. Avião. Nós. Nós. Atividade. Atividade. Lançar. Lançar. Museu. Museu. Noite. Noite. Com licença. Com licença. 13. 13. Oi. Oi. Manter. Manter. Evento. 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 Parque. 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 Rir. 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 Bravo. Bravo. Bravo.
Bravo. Metade. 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 Nome. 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 Ensolarado. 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 Estar. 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 Eu. Reciclar. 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 Evento. Evento. Parque. Parque. Rir. Rir. Bravo. Bravo. Metade. Metade. Nome. Nome. Ensolarado. Ensolarado. Estar. Estar. Eu. Reciclar. Reciclar. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Linha. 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 Corredor. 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 Esqueço. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Tesouras. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Brinquedo. Brinquedo.
Brinquedo. Brinquedo. Convite. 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 Sem. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Linha. Linha. Corredor. Corredor. Esqueço. Esqueço. A principal. A principal. Tesouras. Tesouras. Local na rede internet. Local na rede internet. Brinquedo. Brinquedo. Convite. Convite. Sem. Sem. Dinheiro. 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 Descobrir. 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 Frente. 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 Céu. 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 Lua. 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 Solta. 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 Coração. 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 Cidade. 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 Amiga. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Dinheiro. Dinheiro. Descobrir. Descobrir. Frente.
frente, céu, lua, lua, solta, solta. Coração, coração, cidade, cidade, amiga, amiga, por sorte, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, sabonete, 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 sabonete. Tamanho, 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 lento, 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 lento. Igreja, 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 garçom, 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 garçom. Piloto, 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 cedo, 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 cedo. Sair, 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 ator, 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 ator. Qualquer coisa, qualquer coisa, sabonete, sabonete, tamanho, tamanho, lento, lento. Igreja, igreja, garçom, garçom, piloto, piloto, cedo, cedo. Sair, sair, ator, ator,
correr, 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 motorista, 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 passaporte, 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 prejuízo, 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 capacete, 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 fraco, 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 veículo, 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 aconselhar, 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 salve, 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 sobrevivência, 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 correr, correr, motorista, motorista, passaporte, passaporte, prejuízo, prejuízo, capacete, capacete, fraco, fraco, veículo, veículo, aconselhar, aconselhar, salve, salve, sobrevivência, sobrevivência, fumaça, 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 às vezes, às vezes, às vezes, às vezes, usualmente, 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 rápido, rápido, rápido,
Rápido. Ciclo. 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 Irmão. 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 Ouvir. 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 Azul. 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 Pipa. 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 Amarelo. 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 Fumaça. Fumaça. Às vezes. Às vezes. Usualmente. Usualmente. Rápido. Rápido. Ciclo. Ciclo. Irmão. Irmão. Ouvir. Ouvir. Azul. Azul. Pipa. Pipa. Amarelo. Amarelo. Mover. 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 Acontecer. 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 Distrito. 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 Dentista. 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 Nublado. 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 Refeição. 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 Desperdício. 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 Obedecer. Obedecer.
Obedecer. Obedecer. Seco. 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 Pressa. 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 Mover. Mover. Acontecer. Acontecer. Distrito. Distrito. Dentista. Dentista. Nublado. Nublado. Refeição. Refeição. Desperdício. Desperdício. Obedecer. Obedecer. Seco. Seco. Pressa. Pressa. Mercado. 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 Sopa. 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 Solitário. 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 Porquê? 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 Olá. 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 Empurrar. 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 Chuvoso. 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 Espaço. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Frio. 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 Mercado. Mercado. Sopa. Sopa. Solitário.
solitário. Porquê? Porquê? Olá. Olá. Empurrar. Empurrar. Chuvoso. Chuvoso. Espaço. Espaço. Lado fora. Lado fora. Frio. Frio. Partida. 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 Cheio. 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 Quadra. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Implorar. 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 Anel. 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 Favorito. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Retorna. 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 Cavalo. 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 Partida. Partida. Cheio. Cheio. Quadra. Quadra. Boneco de neve. Boneco de neve. Implorar. Implorar. Anel. Anel. Favorito. Favorito. Além disso. Além disso. Retorna. Retorna. Cavalo. Cavalo.
Clima. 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 Pinista. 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 Importante. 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 Local. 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 Voluntário. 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 Pagar. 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 Cientista. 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 Neve. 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 Perigoso. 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 Já. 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 Clima. Clima. Pinista. Pinista. Importante. Importante. Local. Local. Voluntário. Voluntário. Pagar. Pagar. Cientista. Cientista. Neve. Neve. Perigoso. Perigoso. Já. Já. Viagem. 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 Como. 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 Simples. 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 Sentir. Sentir. Sentir.
Sentir. Estrada. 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 Inseto. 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 Orgulhoso. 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 Questionário. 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 Fogo. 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 Famoso. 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 Viagem. Viagem. Como. Como. Simples. Simples. Sentir. Sentir. Estrada. Estrada. Inseto. Inseto. Orgulhoso. Orgulhoso. Questionário. Questionário. Fogo. Fogo. Famoso. Famoso. Parece. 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 Inventar. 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 Exemplo. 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 Feriado. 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 Tipo. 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 Violento. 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 Cão. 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 Fritar. Fritar.
Fritar. Fritar. Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Parece. Parece. Inventar. Inventar. Exemplo. Exemplo. Feriado. Feriado. Tipo. Tipo. Violento. Violento. Cão. Cão. Fritar. Fritar. Por cento. Por cento. Nas proximidades. Nas proximidades. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Deixei. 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 Milho. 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 Através. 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 Enigma. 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 Passar. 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 Emprestar. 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 Perna. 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 Forte. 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 Objetivo. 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 Ao longo. Ao longo. Deixei. Deixei. Milho.
milho, através, enigma, passar, emprestar, perna, forte, objetivo, classe, postar, bebida, impressionar, brilho do sol, esta noite, shopping, futuro, acima, hambúrguer, classe, postar, bebida, impressionar, brilho do sol, esta noite, shopping, futuro, acima, hambúrguer,
Vestir. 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 Nevado. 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 Beisebol. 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 Lado. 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 Banco. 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 Programa. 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 Boa. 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 Aqui. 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 Planeta. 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 Vestir. Vestir. Nevado. Nevado. Beisebol. Beisebol. Lado. Lado. Banco. Banco. Programa. Programa. Boa. Boa. Aqui. Aqui. Planeta. Planeta. Sombrio. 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 Natureza. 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 Selvagem. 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 Poema. Poema. Poema.
poema, remédio, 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 lida, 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 fresco, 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 surpreendente, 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 adorável, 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 diligente, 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 sombrio, sombrio, natureza, natureza, selvagem, selvagem, poema, poema, remédio, remédio, lida, lida, fresco, fresco, surpreendente, surpreendente, adorável, adorável, diligente, diligente, terra, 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 cultar, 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 ainda, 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 vejo, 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 acreditam, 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 lírio, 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 toque, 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 para, para,
Para. Para. Proprietário. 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 Deitar. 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 Terra. Terra. Cultar. Cultar. Ainda. Ainda. Vejo. Vejo. Acreditam. Acreditam. Lírio. Lírio. Toque. Toque. Para. Para. Proprietário. Proprietário. Deitar. Deitar. Próprio. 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 Escolher. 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 Estrangeiro. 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 Engraçado. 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 Febre. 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 Brilhante. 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 Saúde. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Castanho. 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 Criança. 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 Próprio. Próprio. Escolher. Escolher. Estrangeiro.
Estrangeiro. Engraçado. Engraçado. Febre. Febre. Brilhante. Brilhante. Saúde. Saúde. Desenho animado. Desenho animado. Castanho. Castanho. Criança. Criança. Deus. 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 Dorido. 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 Volta. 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 Plástico. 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 Comunicar. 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 Clássico. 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 Dragão. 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 Longe. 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 Teste. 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 Ponto. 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 Deus. Deus. Dorido. Dorido. Volta. Volta. Plástico. Plástico. Comunicar. Comunicar. Clássico. Clássico. Dragão. Dragão. Longe. Longe. Teste. Teste. Ponto. Ponto.